A Catarina piada. Filma, filma, Não, filma. ela tá de biquíni. Filme põe na internet, filme põe na internet. Fala, gordinhos e gordinhos desse mundo bonito e gostoso. Aqui quem fala é o Lucas Rick. E aqui quem fala é a Lucas Rica. É a é o lado gay do Lucas Rick que tá falando. Eu sou a Lucas Rica. Esse aí é o lado que gosta de... Deixa eu ficar quieto. Eu sou o Fantasma. Então, a Lia tava me mostrando aqui... Eu sou o Fantasma! A Lia tava me mostrando aqui embaixo, ó, a gente recebeu uma encomenda. Pelo tanto de purpurina, eu acho que foi alguma mensagem do Kaique Flex. Acho que ele mandou um e-mail pra gente. Ele mandou, né? Uma carta. Uma carta do Kaique Flex. Vamos ó, ver o que veio desse que correio. Veio. Por que brilha tanto? Então, eu não sei porque tá brilhando. Mandar o presente, aceitar... Aqui, aceitar presente de um amigo. Será que é por isso que tá brilhando? Eu acho que é. Olha só o tanto de gomelo. Meu Deus, Goel, tá mandando presente. Vamos ver, infinito. Aceitar. O que, que eu ganhei? Um item planta perene em vaso. Não, eu não vou mandar presente de volta pra ninguém, porque não, só vai demorar tá muito. Ficar pobre. Qual é? Vamos tá ver esse daqui, o que, que é? Espelho rústico. O que, que é isso? É um espelho. Esse mas aqui. Rústico é ruim, não é? Item, é... coronel... Pato. Coronel Pato está no inventário. Ah, é patinho de borracha, mas a gente não tem. Eu não sei se dá pra pôr nesse. Legal, gostei desse. Vamos ver outro. Violão, achei que era violão, Lucas. Ah. Agora a gente pode montar uma banda. A série está ótima. Tome este frasco do sono. Um frasco do sono. Que serve isso? Pra dormir. Ah. Ou pra ficar acordado. E esse, um vaso comercial, buquê redondo, buquê quantos de flor, buquê de flor. As muito obrigada, eu muito, gostaria muito de devolver muito para vocês, mas aí vai ficar muito... Buquê de flor. É buquê de flor. Aí eu também recebi das sims que estão me paquerando. Aqui ó, frasco do poderoso sono, ponha um sim no trem expresso para a terra dos sonhos. É pra dormir. É pra dormir ou é pra gente ir pra um rolê novo? É pra dormir, né, Mori? Ah, é pra tá. Rolê novo. Bom, ô Neia, eu quero te falar uma coisa. As comidas estão estragando. Eu não aguento mais comer comida as ruim. Eu comi um negócio ali que tava gelado. Então, o lado gay, você que manja aí, me compra uma televisão ou uma geladeira nova? Vou comprar o Lucas. Obrigado. Vou vender essa primeira, agora a geladeira. Agora, ó, nós temos 6.575 dinheiro. Sim, o lado gay vai querer comprar mais caro e o lado homem vai querer comprar a mais custo-benefício. Vamos ver essa daqui. O que, que essa daqui fornece? É fome 8 e ambiente 6. Essa daqui, fome 8 e tecnologia avançada. Essa daqui, fome 8, ambiente 4. Essa é do ambiente 6. Não, eu não quero saber de ambiente, eu quero saber de fome. Fome 10, 10, é essa mesmo, é essa. Não, mesmo. Mas essa parece um guarda-roupa. Não interessa, vamos ver fome a outra, 10. Pera. Fome 9. 10. Nossa, olha isso, parece um guarda-roupa, não gostei. Amor, o que interessa, o lado homem que tá mandando, o lado homem que manda, fome 10. Ah, esse lado homem sabe de nada. Vamos ver uma mais bonita, então. Sabe aqui. Comer. Isso, olha isso, parece um guarda-roupa. Não interessa, tem comida. Ah, vai ter roupa dentro que também. Que importa é comida. Ah, não gostei. Agora come, enche nunca a pança. Nunca mais você peça minha ajuda. Enche a pança aí. Panqueca de uva. Panqueca do quê? De uva. Credo. Por quê? Por que não pode ser de chocolate? Panqueca de uva. Ah, porque não. Você é goidinho natural. Ah, a gente tem uma novidade pra vocês. Ah, é? Agora nós somos... Salva vidas! Por que nós somos salva vidas? Por quê? Porque como todo mundo sabe, bosta flutua, certo? E gordinhos também flutua, gorduras também flutua. Gordura? Isso. Então a gente põe a barriga pra cima e flutua pra salvar as pessoas. As pessoas conseguem. Até quatro pessoas segurando a gente e a gente consegue ficar flutuando aí. Que então, boiando. A gente. Ó, nós somos um bote inflável, não inflável humano. É. Enquanto você falava isso, eu entrei aqui nas mensagens do amor. E ó, tem duas pessoas querendo. Três palavras. A gente junto. Cadê? A gente junto. Por favor, mande uma resposta. Três palavras, a gente junto. É um fantasma, amor. Pergunta assim, quantos anos você tem, dona senhora velha? Dona senhora velha, que morreu e voltou. E essa aqui, ó, Zenaide. Isso parece um homem. Parece um gari.
Mas eu posso julgar as pessoas. Tô trolando, certeza. Pela foto. Ó, a gente ainda tem a missão de dar o um beijo naquela menina. Ah, aquela delícia lá. Aquela vou ligar pra ela. Ligar pra ela? É, porque dá tempo não, ainda não, de não, te trabalhar. Não, não, você não dá pode... licença, eu vou convidar ela. Você vai ligar pra menina às 5 fucking horas da manhã. Ah, é a hora que eu tô disponível, né? Sou um trabalhador. É, você é um trabalhadeiro. Entendi. Não achei que é tarde demais para ligar? É, que eu ligo de manhã, Lucas. Ah, vai ligar mas bastante. Que horas nós entra no serviço? 10 horas da manhã nós entra no serviço. Por que que você não vai jogar um LOL? Tá bom, eu vou jogar um LOL. Ah, nem precisa clicar, ele vai jogar sozinho. Tá vendo? Ó, ele quer jogar LOL sozinho, mas eu não quero. O cacique é o poder. Quase acender automaticamente. Ah, tô clicando em outra coisa. Como assim? Tem uma vela ali no chão, ó. Ó, que legal. Como assim que legal? Cadê? Ué? Magia negra, né? Magia negra. Ah, tá aqui, ó. Tá no teto. Ah. Newbie. Ok, vamos ver aqui. Vamos ver alguma coisa. Invadir. Invadir? Isso vai ser hacks? Invadir 7 horas da manhã. Invadir o quê? Não sei. A NASA, eu acho. Olha! Meu Deus, somos hacks. Salva vidas de dia e hacks na madrugas. E somos à tarde a gente dorme. É, e à tarde nós dorme. Na madrugada a gente é hacks. O pessoal tava falando... Ah, ganhei 35 dinheiro! O pessoal tava falando que agora nós não é mais virgem não, né? Porque nós fez baobas. Ah, é, né? Agora a gente não fede mais a virgindade. Mas, Mori... Oi! Nosso lado... Tem a missão aqui, ó, de ganhar 100 dinheiros invadindo computadores. O nosso lado gay tá dormindo por cima do lado da cama, isso aí? Ah, olha que sim, bonito. Porque aí... nós ganhamos de presente dos gumes. Ah, vamos ver aqui o que mais nós ganhou. Tá tudo aqui, ó, violão. Põe o violão aí. No! Não tinha um mais homossexual assim? Ah, esse daqui assim? Eu roubei do futuro pra vender. Eu não, acho que eu duas dessas. Não tinha um violão assim, tipo assim... Oi, eu babo na fronha? Não tinha um pior, não? Não tinha. Vocês estão trolando nós, né, Gumelos? Os Gumelos estão trolando. Olha essa aqui também, bonita essa. Olha que bonito. Um balde de flor. Cheio de flor. E o patinho que é pra pôr na banheira, mas eu não sei se dá pra pôr. Não dá, ó. Vou colocar aqui assim. Na pia. E um espelho pra gente ver como a gente é gordo. Que não cabe lugar nenhum. Bom, acho que não vai atrapalhar aqui não, né? Pronto, vou voltar pra vida. Ah, ele ficou feliz, ó, de invadir. Vamos tentar invadir de novo. Ai, o que ele tá pegando assim, sozinho? Menino insolente. Não dá pra invadir agora. Não dá? Não, acho que tem a hora certa. Procurar bichos para adotar. Você quer adotar um bicho? Não, ainda não. Mal cuido de mim. Tô passando fome aqui em casa, vou adotar um bicho. Adotar um bichinho só. Você não tá passando fome, não. Você tá gordo demais já. Gordo é o senhor, seu pai. Meu pai também é gordo. Divirta-se com jogos de computador, esquita, conversar. Eu quero jogar LOL. O que é no botãozinho do LOL? Não tem LOL, ó. Tem jogo Destino de Rombi, jogar xadrez, jogar goleada desenfreada e futebol americano de robôs. Ah, baixa LOL aí. Não tem, ó. Vou jogar esse aqui dos Bambi. O Lucas invadiu o computador e desviou um total de 64 dinheiro para o dinheiro da família. Caramba, se o cacique esse aí... Esse o cacique é só ligeiro. Só faz coisa errada, só vai no futuro, rouba esse bagulho, invade computador e desvia dinheiro. Ah, falando em desviar dinheiro, você ficou sabendo de um cara que foi preso? Que ele desviava um centavo de toda a compra efetuada, acho que era no Carrefour. Ah. Tipo, de um mercado só. Toda compra que era efetuada e passava no caixa, um centavo ia pra conta dele. Ele desviou, acho que 50 mil reais por dia. Caraca. Não sei se era de um caixa ou era de toda a rede do Carrefour, mas... Tinha de ser de todas, né? Meu, aquele cara era ninja. Tá, foi... olha, a gente tá jogando... Pena que ele recebeu o dinheiro e foi preso logo em seguida. Coitado. Coitado não, bem feito pra ele ficar desviando dinheiro. Ó, amor, ó, a gente tá jogando que jogo? Tetris. Tetris? Caramba, a gente é bom, hein? O que que isso aumenta? Aumenta... A barriga? Não lembro o que aumenta isso. Não tem como. Deixa eu ver aqui. Aqui, capacidade. Acho que... Não, não é carisma. Culinária também não. Lógica. Pode ser lógica ou tecnologia avançada, não sei. Entendi.
Tá, o que a gente vai fazer hoje, né? Hoje a gente vai trabalhar e mostrar o nosso passa novo Passa logo esse bagulho pro rapaz. Tá bom, vou passar vamos trabalhar, pra vamos trabalhar logo. Não dá pra trabalhar agora, Lucas. Tem que esperar 10 horas. Então, já vai dar 10 horas aí, ó. Ele eu dou ficar... play, mas demora tanto. Não vai ficar jogando, não. Ponto, né? Desliga. Agora você chega atrasado no trabalho. Agora vamos para o trabalho, vamos para o trabalho, vamos para o trabalho. Pera, pera, dá pausa, tô faltando trabalho. Agora tem que clicar aqui, pera. O que foi? Você perdeu o Aqui o trabalho, aqui o trabalho. Não, esse não vem buscar, eu tenho que ir sozinha. Eu sou, tipo, se você vai sozinha, você vai estar saindo tarde, então. Eu tô tarde, né? É. É. Ai, cadê? Como volta? Olha as pernas do Lucas. Olha lá! Deixa eu dar play. Dá play na vida. Agora a gente tem que ficar olhando, amor, porque as pessoas... Ah. Ai, pera. A gente tá num ótimo lugar de trabalho, né? Um lugar negro, obscuro, com uma piscina de bosta. Uma praia de bosta. É porque a gente precisa de 20 mil dinheiros pra fugir, pra boa, pra... Pois é. Olha o nosso trabalho, que Ai. Legal. Olhar o mar. Não, o nosso trabalho é salvar vidas. Que vida? Não tem ninguém aí. É porque não é final de semana. Aqui, ó, pessoas, ó. E cavalos. Entendi. Tá vendo? A pessoa aqui, ó. Vai lá, namorada. O cara quer se afogar aqui, é uma menina, ó. Uma menina? Ayla. Ah, eu conheço ela. Conhece? A gente trabalhava junto. Lá no médico. Quando meu tio era salva-vidas, quando ele era novinho, aí pegava... Olha, a Catarina! Catarina, vai. Aposto que ela veio se afogar de verdade. É, não, não posso. Se eu falar com ela, vou parar de trabalhar. Por quê? Ué, porque eu tô no meio do horário de trabalho. Ninguém liga. Ué, Catarina, vai lá, molha o pezinho e vai embora. Tá trolando essa Catarina, certeza. Eu ganhei 276 dinheiro, nem vi o que eu tava fazendo. Você foi aquilo? O quê? Alguém caindo? Ai, cadê? Cima? Ali. Cadê? Passou alguma coisa ali, você viu? Aham. Ai, a menina. What the fuck? Ah, lobisomem. Cadê? Aqui. Nossa, muito rápido. É um lobisomem? É, ela é um lobisomem. Credo. Eu também sou, olha minhas pernas. Clica aqui, Sério? Ó. Ah, mostra as pernas do cacique. Isso aí, pra quem vocês estão pensando, não é tatuagem. Não sou descolado, não. Não é tatuagem. Eu também não estou sujo. São pelos heterossexuais. Isso mostra o quanto eu sou um macho. Ah, deve ser. Oh, neném. Ué, ninguém vai se afogar pra eu ganhar um dinheiro? Como assim? Só ganha dinheiro se alguém... Não, eu já ganhei 200 e pouquinho, você viu? Aham. Uhum. Mas se alguém se afoga, eu ganho mais dinheiro ainda. E os peixes? São golfinhos ou um peixe? Ah, são peixes, mas não dá pra ver eles. Olá, Catarina. Olá, Catarina, piada. Filma. Não, filma. Ela tá de biquíni. Filme põe na internet. Mãe, tira a mão. Caiu na net. Catarina de biquíni. Molhando os pés em cagada. Parece que ela tá cagada. Parece. Parece que a água tava gelada. Ah, essa outra aqui, ó. Ah, não. Você tem que mudar de lugar. Esse bagulho é muito... What the fuck? Olha isso. Olha, são lobisomens. Lobismulheres. Isso é muito feio. Às vezes tem um lugar mais bonito. É mesmo, muito feio. Credo. Ah, eu queria que alguém se afogasse. No outro dia de trabalho, alguém se afogou. Ah, ela jogando água. Ih, a lobisomem. Sabia que lobisomem gosta de tomar banho, não. Também não. Catarina toda perdida. Ele parece a Nen, ó. Fica chutando a água. A Nen é assim, se põe não a Nen parece, na, não na, parece. Na praia, ela fica assim, que nem um idiota, sozinha. Eu não faço assim se sozinha. Se divertindo sozinha, ó. Não faço esse. Faz sim. Não faço. Cadê nós? Vamos ver se nós tá na ação. Ah, eu vou ficar triste. Quem ficou feliz que teve um cavalo, acho. Acaba de ver um potro pela primeira vez. Ele nunca vai se esquecer disso. Mulher, eu vou ficar triste. Por quê? Porque a gente vai mudar de cidade, a Catarina vai ficar. É... Eita, o potro vai trepar. Não, Murilo! Não, tá bugado só. Não, ele tava montando. Não tava, não tava fazendo nada. Ele tava bugado. Ele ia fazer aquele negócio lá? Não ia, não. Ia fazer o balobas? O caso. Não dá pra fazer esse. Aqui, ó, tá se afogando. Lucas! Ah, não tá se afogando, não. Ai, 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 nem querendo a desgraça das pessoas. Nenhuma ação hoje nessa praia. Só bisomens aqui, as pessoas vão trazer os bisomens pra passear. Quer ver o que dá pra fazer com os bisomens? Você atrapalha a trabalhar. Ah, tem problema não. Tá tendo ação mesmo? Deixa eu conversar com ela. Pera, dá pausa. O que ela pode andar nunca? Eu não consigo clicar nela. Ó.
Ah, tem que cumprimentar, não conheço. Não, não, deixa, eu não preciso cumprimentar, não. Por quê? Porque não, isso aqui foi o nosso primeiro dia de trabalho, pessoal. Não esqueça de avaliar. Deixa eu desligar! Ai, meu Deus do céu! Uou! Um dia de trabalho do cacique. Caramba! Como, você fica com essa mão. Como salva vidas. Você viu? Meu, é um dia mouse. Muito legal. Então, é um dia muito legal. Olha como tá nós com é gordinho. Gordinho salva vidas. Vamos poder ir pra correr. Correr. E até a próxima. Corre, Lucas! Amore. Oi. Finaliza o vídeo antes que você cai e sai rolando. Vou finalizar o vídeo. Esse vídeo foi o mais legal. Então, não esqueça de avaliar o vídeo, pessoal. A gente se vê no próximo episódio aí do The Sims. Na verdade, se você quiser assistir outra série, pode assistir outra série bem legal. Mas você não interessa. A gente tchau. Se vê amanhã, porque amanhã vai ter vídeo também. É, amanhã todo dia às 11 horas tem vídeo no canal aí. Beijo. Você mudou pras 11 horas? Mudei. E agora tá chovendo. Tchau. Tchau. A caminho de uma lanchonete, o cacique tenta conquistar o seu primeiro beijo.